jogo para ganhar dinheiro de verdade no Pix, tem um mínimo de pagamento muito baixo. Aqui na tela, você está vendo prova de pagamento desse app. E se você gosta de conhecer apps para ganhar dinheiro na internet, já deixa o like neste vídeo e faça um comentário neste vídeo. Eu quero mais apps para ganhar dinheiro na internet, pois assim eu posso trazer mais conteúdos como esse. Antes disso, eu sou o Welson, aqui no canal eu trago dicas para você ganhar dinheiro na internet e aplicativos. Se você já é um jovem próspero, você sabe que o vídeo vai ser bom. Então você já deixou o like no vídeo. Caso você seja novo, não precisa deixar o like no vídeo, nem se inscrever no canal. Assista a esse conteúdo, se eu te ajudar de alguma forma, é que eu te convido a fazer essas coisas. Eu já estou te mostrando esse jogo que paga de verdade no Pix, em que eu já te mostrei prova de pagamento, mas antes de te mostrar esse app para você ganhar dinheiro jogando, deixa eu te mostrar outro aplicativo para você ganhar dinheiro em dólar e fazer mais renda extra. O aplicativo em questão é esse que você está vendo na tela, Superlose, em que eu vou deixar todos os links lá no nosso canal privado do Telegram. Para localizar os links, basta você pesquisar pelo título desse vídeo lá no nosso canal privado do Telegram, que você consegue localizar todos os links. Como que esse aplicativo funciona? Esse aplicativo permite que você participe de sorteios de maneira totalmente gratuita, utilizando os mesmos números que são sorteados no Super Bowl, que é a maior loteria americana. Esse aplicativo ele lançou uma espécie de token dentro dele, que é chamado de Xcash ou Xcash, em que é possível ganhar esse token de maneira gratuita dentro do aplicativo. Depois você pode utilizar esse token para duas formas diferentes, ou para converter em combinações para participar do sorteio, ou para converter para dinheiro em diferentes moedas que são aceitas aqui no aplicativo. Mas para você ganhar esse token XC, basta você vir nessa opção Fantasy. Aqui já vai aparecer uma opção para você ativar essa função, em que você passa a ganhar esse token de maneira totalmente gratuita e automática no seu celular. Mas antes disso, você já pode começar no aplicativo com 10 mil tokens de maneira gratuita. Basta você vir nessa opção de convide amigos. Depois vem nessa opção, digite meu encaminhamento. Digitando o código que eu vou deixar lá no Telegram, você já ganha 10 mil XC apenas por inserir o código. Depois disso, você pode ativar essa função, em que basicamente vai aparecer um pop-up na tela, enquanto você utiliza o seu celular normalmente, e apenas por esse pop-up estar ativo, você vai estar ganhando Xcash de maneira automática. Para ativar, basta você clicar em ativar, e ativa essa caixa de ofertas aleatórias. Agora você precisa conceder essas duas permissões para que o aplicativo funcione. Então basta vir em configurações de permissão, agora você localiza o aplicativo e permite. Em seguida você precisa conceder essa outra permissão, basta clicar em OK, localiza o aplicativo e concede ela também. Depois disso, você pode deixar essas configurações ativas, para que quando você esteja utilizando esses outros aplicativos, apareça a caixa de oferta que vai te permitir ganhar esse token. Então vou aceder às definições. Em seguida, essa caixa de oferta já foi ativada, e agora, apenas por estar aparecendo esse banner, eu vou estar ganhando Xcash de maneira automática. Basta eu fechar e vou poder utilizar os outros aplicativos normalmente. Além de ativar a caixa de ofertas aleatória, eu posso ativar essa outra função para obter Xcash automaticamente. Eu clico nela, vou ativar essa configuração e pronto, agora eu estou ganhando esses tokens de maneira automática pelas próximas 23 horas e 59 minutos aproximadamente. Depois eu preciso voltar ao aplicativo e ativar novamente essa função a cada 24 horas para que eu possa ganhar Xcash de maneira automática. O próximo sorteio vai acontecer em aproximadamente 2 dias e o prêmio total desse sorteio é de 19 bilhões de Xcash. Analisando o resultado do último sorteio, você está vendo que ninguém ganhou nem o primeiro prêmio, nem o segundo, nem o terceiro. Porque para ter ganhador, é necessário que nessas combinações aleatórias que a gente converte o Xcash, todos os números dos sorteios sejam iguais. Então, se ninguém tiver essa combinação, provavelmente o prêmio é acumulado para o próximo sorteio. Desse último sorteio, o usuário que mais ganhou foi esse do quarto prêmio, que ganhou 2 milhões de tokens. O oitavo lugar, por exemplo, ganhou 1.137 tokens. Aqui em outro sorteio anterior, eu ganhei 26.881 tokens. Para participar desse sorteio, é necessário ter combinação de números. Para você conseguir essas combinações, você vem aqui na página inicial, Xcash. Depois aqui tem o saldo de Xcash da sua conta. Daí você vem nesse botão para converter e você vai trocar Xcash em combinação de números. Por exemplo, eu tenho 186 Xcash nesse momento. Então eu converto isso. Aqui eu posso tanto converter esse saldo que eu tenho em combinação
combinação de números, quanto eu posso clicar nessa opção combinação de números e alterar para alguma moeda que é aceita aqui no aplicativo. Por exemplo, se eu fosse converter para real, eu selecionaria BRL, depois eu aplico. Selecionando esse valor que eu tenho, eu converteria por esse pequeno valor aqui em real. Ou eu poderia converter, por exemplo, para dólar, assim que eu acumulasse uma quantidade relevante de Xcash. Lembrando que apenas por inserir o código, você já vai começar com 10.000 XC, daí você pode escolher ou colocar esse valor para converter em combinação de números para participar do próximo sorteio, ou em converter esse valor em saldo na moeda da sua preferência para que você possa realizar o saque. Por falar nisso, como que o saque é realizado? Para fazer isso, você vem na opção Fantasy e aqui tem a opção de aplicar a retirada. Esse aplicativo realiza pagamentos apenas através do PayPal, então se o seu país não aceita PayPal, infelizmente você não consegue utilizar ele. A sua conta do PayPal precisa ser verificada, ou seja, você precisa inserir número de telefone, confirmar e-mail e inserir uma conta bancária no PayPal. Além disso, quando você recebe o pagamento, você tem até 30 dias para aceitar o pagamento. Caso contrário, o valor é devolvido e você perde esse valor, não tem como recuperar. O mínimo de saque aqui desse aplicativo é de 10 dólares. Eu já realizei, eu acho que 2 saques. Se eu conseguir localizar a prova, você está vendo aqui na tela, prova de pagamento desse aplicativo. Então ele é bem simples, basicamente você ativa essas funções para ganhar Xcash automaticamente e pode participar desse sorteio de maneira gratuita para ganhar Xcash e depois você converte, por exemplo, para dólar para sacar através do PayPal. O jogo para ganhar dinheiro no Pix é esse que você está vendo na tela. A primeira função é você ir evoluindo aqui o seu pet, basicamente fazendo a mesclagem pelos pets de mesmo nível para você ir evoluindo. E quanto maior o nível do seu pet, mais renda ele vai gerar para você de maneira automática, mesmo quando você não está utilizando o aplicativo. Então, quanto maior o nível aqui, maior a sua renda offline. Fechando aqui esse jogo, você consegue coletar o que o seu pet produziu enquanto você não estava utilizando o aplicativo, apenas clicando nessa notificação, que automaticamente já é inserido aqui no seu saldo, nesse token. Além disso, aqui no aplicativo você dispõe de diversos jogos e aplicativos que você pode utilizar para ganhar mais tokens aqui no aplicativo para que você possa realizar o saque. Por exemplo, desses jogos aqui que já estão inclusos dentro do aplicativo, tem esse da corrida em alta velocidade. Eu vou visitar e aqui como que esse jogo funciona. Daqui 40 segundos vai ter uma partida e tanto eu posso apostar em quem vai ser o vencedor e se eu acertar o meu palpite, eu multiplico o que eu apostei por 5 vezes ou eu posso apostar quem não vai ser o vencedor. Daí se eu acertar esse palpite, eu ganho 1.15 vezes o que eu apostei. Como é mais fácil acertar quem não vai ganhar, então a recompensa do acerto ela é menor. Daí esse jogo acontece automaticamente e você pode selecionar os seus palpites apenas entre uma partida e outra. Essa partida acabou, daqui aproximadamente 1 minuto, se eu não me engano, vai começar outra e agora eu posso selecionar quem vai ser o vencedor ou então quem não vai vencer essa partida. Como o último vencedor foi esse pet, o mestre do ataque, então vou apostar que ele não vai vencer novamente, já que é pouco provável que ele vença novamente 2 vezes seguidas. Então seleciono a quantidade que eu quero apostar. Eu vou apostar, por exemplo, 1.000 tokens. E agora eu clico nesse botão, adivinhe o jogo. Eu já marquei aqui a minha aposta. E agora basta aguardar esse contador chegar a zero para a partida começar. Enquanto isso, já me conta aqui nos comentários de onde que você está assistindo este vídeo, que eu vou gostar de saber disso. A partida já começou. E agora eu posso multiplicar essa minha aposta em 1.15 vezes. Aqui no caso eu acertei, ele não venceu. E agora eu multipliquei essa minha aposta por 1.15 vezes. Eu também posso apostar em quem vai vencer, só que isso é mais difícil, então eu recomendo que você utilize essa área com um pouco de cautela para você não perder todos os seus ganhos. Além disso, esse aplicativo dispõe de diversos jogos inclusos dentro dele em que você pode jogar para ganhar esse token. Depois você converte esse token aqui no topo, você vai converter de building para o USDT e depois você pode sacar através de Pix. Para converter é só clicar em negócio. Agora eu venho na opção de venda, seleciono a quantidade máxima que eu tenho e eu vou converter para 54 centos de dólar. Vou clicar em venda building. Pode demorar alguns minutos, pois as transações são feitas na blockchain, mas aqui a conversão já foi efetuada. Agora eu posso clicar no meu saldo novamente em USDT, clico em venda, vou clicar que eu quero vender e selecionar a quantidade máxima. Eu vou converter isso em R$2,80. Deixa eu ver se eu consigo sacar. Vou selecionar a opção do Pix. Depois eu solicitei o saque. Aqui você está vendo que está aguardando o pagamento. E aqui na tela você está vendo prova de pagamento desse aplicativo que eu recebi, que pagou em menos de 1 minuto. Agora, se depois de ter conhecido esses aplicativos para ganhar dinheiro na internet, você tiver gostado desse conteúdo, eu te convido a vir fazer parte
parte da nossa família de jovens prósperos. Se inscreva no canal, ative as notificações para receber mais conteúdos como esse. Você também não precisa sair daqui, pois eu acabo de selecionar outras opções de vídeos para que você possa ganhar mais dinheiro. Para isso, basta clicar na tela agora e eu te aguardo nesse próximo vídeo.